Melhor eu ir atrás dela. É isso que eu ganho por ser honesta. Soco na cara. Oh, não, tu não é por nós. Aqui vamos nós. Devagar, devagar. Pelo menos ainda tenho dignidade. Ainda bem que trouxe analgésicos. Mas é claro que ficaram no carro. Vamos tentar assim. Ótimo. Tudo bem, então. Aquela é a Nadine? Oh, ela tá enrascada mesmo agora. Tenho que ir até lá. Algum sinal dela? Nada ainda. Bem, fiquem de olhos abertos. Elas devem estar escondidas por aí. Não podem ter ido longe a pé. Vamos ver se o blindado é forte mesmo.
Não vamos chegar ao lugar. Uns explosivos para o blindado. Isso aqui já era. O C4 contém com os blindados. Isso vai amassar esse blindado. Já era. Você tá bem? Não consegue ficar longe do vespeiro, né, Frank? É, mas com esses caras aí não vamos a lugar nenhum. Vem! Acabe com ela! Conseguimos. Vamos nessa. Não há de quê. Você mentiu pra mim. Eu não menti. Só não falei sobre a parte do Sam. Inacreditável. O Azav tá com vantagem. A gente precisa ir rápido. A gente? Merda.
Olha... Fala, vai! Ok. Sendo sincera, preciso de ajuda. Devia ter pensado nisso antes. Sequer a presa precisa de mim. Olha, eu errei. Tá bom? É assim que você se desculpa? Bom, se for para ajudar a manter você concentrada, claro. Escuta, nós duas temos algo a perder aqui, tá entendendo? Só para esclarecer, a minha prioridade é a presa. Não é Sam Drake. E certamente não é você. Tudo bem. O que está fazendo? Impedindo que alguém nos siga. É uma boa ideia. Pegando atalhos. Olha isso. Minha nossa. Os reis conduziam o povo por esses túneis. O quê? Não achamos a entrada, e sim a porta dos fundos. Certo. Parece um poço com degraus. Você não tá nem aí. Shhh. Ouviu isso? Agora sim. Liga pra gente. O que é isso? Seja o que for, está perto. Acho que se feriu. Essas explosões que ouvimos devem ter causado o colapso. Calma. Tudo bem. Foi mal, foi mal. A gente tira você daí. Só mais um pouquinho. Espera um pouco. A gente precisa descer. Fica calma. Tá falando comigo ou com o elefante? Dos dois. Pra onde ele tá nos levando? Pra onde quiser. Aqui. Quer um pouco disso? Pega aqui.
Mais um. Bom apetite. Olha, eu não lido muito bem com as pessoas. Você é uma babaca egoísta. É. Tem razão. Sou uma babaca egoísta. É. Que bom que admite. Ouviu isso, pai? Alguma coisa eu herdei de você. O que aconteceu com seu pai? Era daqueles que não desistiam nunca. O Ministério da Cultura se ofereceu para financiar uma expedição dele. Porque ele disse que tinha achado uma coisa grande. Ele sempre achava isso. Mas bandidos atacaram o acampamento e as autoridades acharam ele semanas depois. E essa coisa idiota é tudo que sobrou dele. Sinto muito. Ah, tudo bem. Ele fez as escolhas dele. Então, olha, Fraser, não precisa. O que ela tá fazendo? Atacando, será? Fala pra ela parar. Porque eu falei levantei. Olha só. Por isso eu estava tão angustiada. Olha, sobre a história do Sam. Eu entendo, tá bom? Também tenho coisas para resolver. Não vamos mais deixar isso atrapalhar a gente, tá? Beleza. Combinado. Vamos. Bom, se não fizemos mais nada hoje, pelo menos reunimos uma família. Ah, só não chega perto. Tem um filhote como esse. Certo. Aqui. Eu fico com isso. Oh. Ok, valeu. Vai pra lá. Tá bom. Agora, tenta esticar o braço desse jeito. O quê? É o jeito seguro de se fazer. Muito obrigada. Contra o tigre? Diria que estamos no caminho certo. Já faz um tempo, mas os elefantes são menores do que eu me lembro. Deve estar acostumada a ver elefantes africanos. Esses são indianos. Qual a diferença?
São menores. Orelhas menores. Um crânio tipo duas cúpulas. Legal a Zavi ter deixado suprimentos para nós. Pega tudo o que precisar. É uma boa. Aqui em cima. Ei, sobe as escadas. Tô vendo luz pela água. Uau! Olá, Belu. Não é todo dia que a gente vê uma cidade oculta aqui. Ninguém mais viu durante séculos. Fora o Azav. Fora o Azav. E alguns homens dele. E alguns homens dele. Tá pronto? Você estragou esse momento. Sabe disso, né? Sim, tô pronta. Como a gente entra? Não sei. Parecem moradias na lateral. Então vamos subir.